A Prefeitura de Urânia e o DETRAN, em parceria com empresas da cidade, estão realizando várias ações durante a Semana Nacional do Trânsito. Na segunda-feira, foram realizadas atividades educativas com os alunos das escolas da Rede Municipal da Educação. Na terça-feira, teve pedágio educativo no cruzamento das avenidas Brasil e Presidente Kennedy, com a distribuição de materiais educativos através das equipes da unidade local do DETRAN e a Polícia Militar. Nós do DETRAN estamos aqui com a nossa equipe, em parceria com a Prefeitura Municipal de Urânia e a Polícia Militar, para orientação e conscientização dos motoristas, pedestres, ciclistas. Nós da Polícia Militar também participamos das ações da Semana Nacional do Trânsito, para conscientizar e educar as pessoas dos cuidados, da importância dos cuidados em relação ao trânsito. Na quarta-feira foram ministradas palestras educativas nas escolas da Rede Estadual de Ensino. Esta ação contou com a presença da diretora da Superintendência Regional do DETRAN de Fernandópolis, Andréia de Oliveira, e da instrutora do Centro de Formação de Condutores do município, Marciane Iglesia. Ainda durante a programação da Semana Nacional do Trânsito em Urânia, será realizada até o dia 25 de setembro, próximo sábado, uma exposição na Praça da Igreja Nossa Senhora de Fátima, de um veículo que se envolveu em um acidente, para representar o que pode acontecer na vida das pessoas quando forem imprudentes. De Santa Fé do Sul, Renan Cáceres.